2005, um italiano passou de quadrinho. Tela de estilo na rua de baixo, calçado sem esperada, lá naquele calçado. Yeah. Perguntamos do You Have Bloom, da bebê fontes para dizer esse um. Um dado que é que ele perguntou, mas é Maria Batete, um tipo casta dread. Então, o que consigo, o bom pior? Vou dever dar de moto, vou dois pitros. Vou bem, vou bem, vou bem. Então, o que consigo, o bom pior? Vou dever dar de moto, vou dois pitros. Aquela Kiki